Deixe falar com o vosso comandante. Capitão, capitão! Vim cá fora, por favor! O que é que se passa? Apanhamos esta intrusa, meu comandante. O que desejais, intrusa? Sou a criada do castelo. Vamos lá até a tenda do rei do Alfacerrites, por favor. Qual é a razão que quer falar com o Alfacerrites? Sou a donzela que trabalha para a filha do rei dos mouros e tenho uma solução para o vosso exército pequeno conquistar o castelo de Hobbits. Eu acho que o Dom Alfacerrites vai gostar. Siga-me, donzela. Dom Alfacerrites, Dom Alfacerrites. Tenho aqui uma donzela para falar consigo. Então, como que é? Eu tive um sonho e nesse sonho vi um homem novo de barbas castanhas e olhar doce que me transmitiu uma mensagem que era: o rei deveria reunir os soldados e dirigi-los num ataque secreto na praça fronteiriça do castelo, e quando o liderador dirigia-se com 10 homens às traseiras, onde eu abriria a porta para os deixar passar. Vosso mercê pode ir embora. Vou pensar no assunto que se trata. Não, filha, só a imaginação tua.